Que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo de Nazaré esteja nesse momento sobre você e sobre a sua família. Estamos iniciando a nossa oração diária e agora é o momento onde nós nos unimos. É o momento onde nós nos achegamos a Deus como um grande corpo, diante daquele que tudo pode, daquele que tudo vê, daquele que pode nos ouvir e nos atender. Eu quero convidar você a apresentar as suas causas, os seus pedidos, as suas súplicas diante do altar do nosso Deus. Quais são as suas necessidades? O que é que você precisa? Você está em busca de alguma coisa para você ou para sua família, para uma pessoa que você gosta? Apresente diante de Deus agora, porque o nosso Deus é bom e a sua misericórdia dura para sempre. E ela se renova a cada manhã. Por isso, nós podemos nos achegar confiadamente diante do trono da graça desse Deus, porque esse Deus é um Deus que sente a nossa dor e age em nosso favor. Esse é um Deus que pode mudar a história. É um Deus que pode, num momento, trazer você para uma nova vida, num piscar de olhos, numa palavra liberada. Ele pode mudar toda a sua história. Eu sei que há muitas pessoas, talvez, que ouvem as orações, mas o coração está apertado e com dificuldade de crer, dado as frustrações, as decepções, a fé se enfraqueceu. Mas eu quero também orar para que a sua fé se fortaleça e que você creia nessa palavra de Deus. Se você quiser apresentar os seus pedidos nos comentários, pode parar o vídeo agora e fazer isso. Clica aí nos comentários, escreva os seus pedidos de oração. Aproveite e já deixa o seu like. Inscreva-se no nosso canal. E lembre-se de compartilhar esta oração. Lembre-se de ser um instrumento nas mãos de Deus. Eu quero ler um texto para que nós possamos orar a Deus e apresentar diante dele a nossa súplica, o nosso clamor. Acompanhe comigo a leitura do Salmo 126, versículos de 1 a 3. Está escrito assim: Quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Então, entre as nações se dizia: grandes coisas o Senhor tem feito por eles. Com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós. Por isso, estamos alegres. Aqui está a história de um povo que foi levado ao cativeiro, à escravidão, ao aprisionamento, a uma vida de luta, de dor, de sofrimento, onde eles tiveram que deixar a sua terra, alguns se separar dos seus familiares e viver escravos debaixo de um jugo pesado, debaixo de autoridades que os oprimiam. E eles perderam a alegria, perderam o prazer de viver, de servir o seu Deus, perderam tudo. Mas eles não perderam a fé. Eles passaram maus bocados, mas dentro do coração deles ainda havia chama de uma fé que dizia que, num determinado momento, Deus agiria em favor deles. Mesmo tendo eles errado, se rebelado, virado as costas para esse Deus misericordioso, amoroso, bondoso, atentou para a luta, para a dor e o sofrimento deles e atendeu a oração e o clamor daquele povo. E então esse Deus veio para mudar a história, mudar a sorte daquelas pessoas. E Deus restaurou a sorte daquele povo. É por isso que eles dizem: quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Eles estavam felizes, alegres. O deserto acabou, o sofrimento terminou. Agora, eles vão para uma nova etapa.
aprenderam a lição e vão procurar viver uma vida na presença de Deus, valorizando a presença de Deus, valorizando o temor a Deus. E é isso que eu quero deixar como profecia sobre a sua vida. Seja qual for a tua história, seja qual for o lugar para onde te levaram, seja como for que estiver a sua vida, Deus pode restaurar a tua sorte. E é para isso que nós vamos orar agora, unir a nossa fé e apresentar o nosso clamor. Senhor, diante de ti apresentamos as nossas vidas, o nosso clamor, a nossa súplica, a nossa oração. Clamamos para que o Senhor venha restaurar a sorte do seu povo. Clamamos para que o Senhor venha em nosso favor, que o Senhor venha amparar as pessoas que estão debilitadas, enfraquecidas, pessoas que foram humilhadas, injustiçadas, pessoas que tiveram a sua vida completamente destruída, pessoas que se encontram numa situação de necessidade, pessoas que precisam urgentemente de um socorro divino, pessoas que precisam de saúde, clamam a Deus por saúde. Eu venho pedir a ti, meu Pai, estenda a tua mão sobre essas pessoas que estão com dores, que estão com enfermidades espalhadas pelo seu corpo, pelos seus órgãos. Senhor, em nome de Jesus, restaura a saúde dessas pessoas. Venha com o teu poder que pode curar, que pode devolver a saúde. Venha restaurar a saúde dessas pessoas. Meu Deus, em nome de Jesus, visita os leitos, os hospitais, as casas, os lugares onde há pessoas enfermas, pessoas precisando, ó Deus, de uma cura. Há pessoas, ó Deus, que já não conseguem mais reagir aos medicamentos, às terapias. E só o Senhor é que pode fazer esse milagre. E eu creio que tu podes e tu fazes milagres. Por isso eu peço, meu Deus, visite essas pessoas. Visite com a cura, com a restauração. Meu Pai, eu também quero clamar pelas muitas pessoas que tiveram seus lares destruídos. Pessoas, Pai querido, que estão vivendo agora a dor da separação. Pessoas que foram abandonadas, deixadas, pessoas que estão enfrentando a dor da traição, pessoas que estão arrependidas dos seus atos, das suas palavras, pessoas que precisam do teu toque, precisam de uma restauração para as suas vidas, os seus relacionamentos, os seus lares. Eu venho pedir, ó Deus, assim como o Senhor restaurou a sorte de Sião e os deixou como quem sonha, que o Senhor também possa restaurar essas famílias que foram destruídas pela inveja, pela fofoca, pela mentira, pela traição, pessoas que estão sofrendo agora, meu Pai, famílias que estão sofrendo. Eu clamo, ó Deus, venha de encontro a essas famílias, a essas pessoas, e restaura, Pai querido, esses relacionamentos. Limpa as feridas, cure as feridas. Que o Senhor possa, Pai querido, escrever uma nova história para essas pessoas. Eu clamo por aqueles que estão aprisionados e clamam por liberdade, meu Pai. Pessoas que precisam se libertar de vícios, de opressão. Pessoas que andam sendo oprimidas pelo inimigo. Pessoas que já foram até possuídas. Meu Deus, em nome de Jesus, que o Senhor possa quebrar os ferrolhos, os grilhões, as algemas. Libertá-los das amarras que os prende a uma vida de escravidão, meu Pai. Liberta essas pessoas e que todas elas possam glorificar, exaltar o nome de Jesus Cristo, testemunhando como o Senhor foi bom para todas elas, e que assim o Senhor seja exaltado e glorificado através do testemunho dessas pessoas. Assim eu te peço, meu Deus, e já peço que tudo o que acontecer sirva para glorificar e exaltar o nome do nosso Senhor Jesus Cristo de Nazaré. Amém. Que Deus te abençoe.
Que Deus te guarde, que Deus te ilumine. Eu quero deixar a indicação de mais um vídeo para que você possa ver, edificar a sua fé e alicerçar esta fé sobre a palavra de Deus. Não esqueça de deixar o seu pedido de oração nos comentários, deixe o seu like e compartilhe o link desta oração com mais e mais e mais pessoas. Que Deus faça milagres na tua vida. Amém.